Found a place to hide. Obrigado por todos pela presença, muito obrigado por ter vindo aqui nesse evento que a gente está fazendo hoje do Circuito Green, que a gente está, o segundo circuito que a gente monta desde que a gente entrou na rede. E hoje a gente vai ter aqui a participação de três empresas parceiras nossas: a Farben, que o Luiz vai dar uma apresentação, vai ter a Ingrid falando de produtos da Alternativa e depois vai ter a Fernanda falando de produtos da Bernec. Então eu queria agradecer de novo muito para vocês terem feito esse esforço, estarem aqui para poder participar, de ouvindo novas tendências, verificar o que a gente está tentando fazer e vir na loja, que às vezes o tempo é tão corrido de poder estar no dia a dia, que vocês às vezes não conseguem comparecer aqui para ver as coisas que a gente está trazendo, as novidades, ideias, poder trocar aqui. Então, obrigado de novo. E o programa My House hoje entrevista a Sônia. Ela é proprietária de uma marcenaria. Gente, eu adoro marcenaria também. Vendo muito planejado, mas marcenaria é um artigo de luxo, porque é tudo sob medida, é tudo. É para um cliente exclusivo, né, Sônia? Tô com a Sônia, ela vai falar um pouquinho da história dela. Ela é cidadã santista e vai contar também o que ela veio fazer hoje aqui, o que é o Daniel na parceria da empresa dela. Enfim, tá contigo agora. Meu Deus. Bom, eu comecei essa marcenaria há 10 anos. E assim, eu gostava muito que meu irmão fazia. Meu irmão é marceneiro há muito tempo. E a gente se juntou para atender, a princípio, o Jequitimá. As casas do Jequitimá. Então, o meu começo de marcenaria foi assim, bacana, bem bacana. Porque foi lá com o Silvio Santos, lá para fazer as casas do Jequitimá. E era um projeto que eu pensava que ia demorar pouco. Eu ia passar por essa experiência e de repente não ia gostar e me apaixonei e fui ficando, e já são 10 anos que a gente está aí, assim, e assim, para sempre um cliente especial, porque tem que ser, né? É muito direcionado para o gosto daquele cliente, para a necessidade daquele cliente. Eu acho apaixonante, gente. A marcenaria, o nome é Arrumata, fica aqui no Macuco, pertinho aqui da loja. Essa parceria com o Daniel também me ajudou muito, ele é um parceiraço. É, tudo que é novidade ele mostra pra gente, ele traz pra gente, ele dá ideias. E a gente caprichoso. Se dá muito bem, muito caprichoso, muito mesmo. Sem contar que ele ensina todo mundo, né? Todo mundo, ele ensina todo mundo, é verdade, é isso mesmo. Porque ele traz muita novidade. E ele faz questão que essas novidades sejam passadas e que fiquem na cidade. Ele é um pouco santista também. Bom, agora você me dá meu microfone? Sônia, fala pra mim, o que falta em Santos para um bom atendimento que você vê que é falho? Porque a gente sabe que a gente presta serviços. E assim, o que você oferece como marcenaria, que eu acho até... pelo que eu tô conhecendo de você, que você deve ser muito detalhista, enfim. É, a gente sabe que esse produto que é o planejado, ele veio muito massificado e é um produto igual para todos. E a marcenaria, ela vem pro cliente exclusivo, ela faz um diferenciado, enfim. É, são dois artigos diferentes, são dois atendimentos diferentes. Mas o que falta e o que a tua empresa busca que atender o cliente em Santos? Então, a gente busca realmente satisfazer essa falta que o planejado proporciona. Não acho ruim, gente, eu não critico o planejado de jeito nenhum. Pelo contrário, eu acho que tem coisas excelentes no planejado. É que talvez falte o detalhe. Não, eu quero um espaço completo, só que o planejado não me possibilita. Ele é engessado, né? Agora, o que eu acho que falta um pouco ainda, e talvez...
por uma falta de cultura nossa é o pós-venda. Eu acho que a gente peca muito ainda no pós-venda. Ou por falta de tempo, ou, sei lá, por falta dessa cultura que é muito massificada e aí você se vê meio presa a coisas que não o cliente. Né? Talvez falte pessoas melhores, não sei. É, eu vou até perguntar para você, Elisa, o que você gostaria que acontecesse em Santos? Olha, eu vou te falar que ela tava morrendo de vergonha de fazer entrevista e agora ela virou entrevistadora. Já tomou meu microfone, agora ela tá me perguntando. Eu tô achando o máximo, Sônia, adorei. Olha, o que eu posso te dizer é o seguinte, e isso é fato. Santos é uma tremenda cidade, recebe de braços abertos, sim. É, tem muito a crescer como as demais grandes cidades. E com certeza são como pessoas como você, detalhistas e que empreendedoras que acreditam e apostam na cidade, porque eu tenho certeza que você poderia ter essa empresa em qualquer outro lugar. Você, nos bastidores, havia dito que tem filhas em São Paulo. Você poderia, trabalhando bem, que com certeza você trabalha, você poderia ter essa empresa em qualquer outro lugar. Mas não, você optou pela cidade. Então cabe aos moradores da cidade valorizar o produto da sua cidade, que é Santos. São Paulo não é melhor que aqui. São Paulo só tem mais coisas. Porém, você tem coisas bacanérrimas aqui nessa cidade. E eu só tenho que agradecer a você, ao nosso parceiro Daniel. Manda um recado pro Daniel, manda um beijo, um abraço para ele, porque ele é nosso parceiro, né? É verdade. Daniel merece tudo de bom. Um beijo grande, Daniel. Obrigada por tudo. E obrigada até por compreender a nossa cidade, porque eu acho que ele é paulista, né? Ele é paulista. Ele é paulista, mas é santista de coração. Obrigada, Daniel. A gente compreende e a gente ama. Obrigada, viu, Sônia? Obrigada a você, Elisa. Até mais. Change. I gotta start with me.